Olá pessoal, agora eu quero fazer um circuito junto com vocês, um pouquinho diferente, tá? Eu vou querer um circuito que eu vou receber como entrada aqui 3 inteiros, 3 bits, desculpa, eu vou receber como entrada 3 bits apontados para o sul, então eu tenho esses três elementos aqui, o primeiro elemento, o segundo elemento e o terceiro elemento. E esses bits vão representar o número entre 0 e 15, tá? Eu posso até dar nome para eles. O primeiro eu vou chamar do bit 0. Deixa eu jogar aqui para Label Location North, tá? O segundo eu quero que seja o 1 e o terceiro é o 2. Então eu tenho aqui três números, tá? Eu tenho aqui os três números e eu quero que eles, a partir desses três números, eu vou montar aqui um número binário, tá? Então eu vou receber um número binário, por exemplo, 000, aí eu vou querer que apareça o zero aqui no display de sete segmentos. Se a pessoa digitar aqui 000. Se a pessoa digitar 001, eu quero que apareça o valor 1 no display de 7 segmentos. Quero que apareça aqui 1. Se a pessoa digitar 2, eu quero que apareça 2. 3, aqui o 4, 5, 6. Opa, o maior número que eu consigo representar aqui é o 7. 2, 4, aqui é o 1, 2, aqui consigo representar o 3, 1, 2, para representar um número de 16 bits, esse maior número aqui deu 7. 1 mais 2 mais 4, precisa de mais um bit, tá? Então são 4 bits. Eu estava achando que era 3, mas para eu representar números de 0 a 10, eu preciso de 3 bits. Então precisa de mais um aqui, tá? Esse bit eu vou chamar de A3. Aí sim, aí eu consigo representar números entre 0 e 15, tá? O maior número que eu represento aqui é 1 mais 2 mais 4 mais 8. Então vai de 0 até 15. E eu quero que apareça o respectivo número aqui, se o número é 1, se o número é 2, a partir desse display de 7 segmentos que eu tenho aqui do lado, tá? Então vamos lá, vamos pensar junto. Eu vou ter que montar uma tabela verdade, né? Tem que montar uma tabela verdade. Vamos montar junto essa tabela verdade e ver aqui onde é que a gente vai chegar. Então, vou montar aqui uma tabelinha verdade. Eu vou ter nessa tabela verdade, deixa eu só me organizar aqui. Ok. Vou montar uma tabelinha verdade. Minha tabela verdade vai ter como entrada 4 bits. Lá eu chamei de, como é que eu chamei? Deixa eu só verificar aqui. A0, A1, A2 e A3. Então eu vou receber como entrada A0, A1, A2 e A3. E eu vou ter como saída, vou colocar aqui sete segmentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou ter os sete segmentos aqui. Então vamos começar a preencher essa tabela. 0, 0, 0, 0, tá? Depois eu vou ter 0001, 0010 e 0011. Vou precisar de mais algumas linhas, pelo menos 17 linhas. Aí eu vou ter 0101. E aí vou repetir aqui 01 01 0 01 00 01 01 01 0 01 11. E aí eu vou ter o bit 1 aqui e eu vou repetir cada um desses elementos aqui de novo. Então tá aqui a minha tabelinha verdade. Aí eu vou ter os segmentos. Segmento 1, segmento 2, segmento 3, segmento 4,
segmento 5, segmento 6 e segmento 7. Então, são 7 segmentos, tá? Aí eu vou ter os min-termos aqui, só para saber que eu vou ter min-termos e max-termos, tá? Vou ter aqui os min-termos e os max-termos. Aqui. Min-termo, min-termos e aqui os max-termos. Esse aqui seria o min-termo 0, esse aqui seria o min-termo 1, min-termo 2, min-termo 3, min-termo 4, min-termo 5, min-termo 6, 7, 8, 9, min-termo 10, min-termo 11, min-termo 12, min-termo 13, min-termo 14 e min-termo 15. E aqui vai ser a mesma coisa, que vai ser max-termo 1, max-termo 0, max-termo 1, max-termo 2, max-termo 3, max-termo 4, max-termo 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, aí 13, 14 e 15. Tá? Então, esses são os min-termos, esses são os max-termos. Eu vou ter que preencher essa tabela para cada um dos segmentos, tá? Então, vou ter que pegar o primeiro segmento aqui. Vamos pensar aqui. O primeiro segmento, ele é verdade para quem? O primeiro segmento é o do meio aqui. O primeiro segmento, ele é verdade para o 0, não, para o 1, não, para o 2. Então, ele é verdadeiro. O primeiro segmento. Para o 0 ele não é verdadeiro, para o 1 ele não é verdadeiro, para o 2 esse segmento do meio é verdadeiro. Para o 3 ele é verdadeiro, para o 4 ele é verdadeiro, para o 5 ele é verdadeiro, tá? Tem que ir fazendo aqui. Para o 6 ele é verdadeiro. Para o 7 ele é falso, para o 8 ele é verdadeiro, para o 9 é verdadeiro, se eu errar aqui vai dar errado, 9, aqui para o 10 em diante já não interessa, pode ser tanto verdadeiro quanto falso, aqui é don't care, tá? Esse aqui pode ser tanto verdadeiro como falso, ó. Esse sistema tem 1, 2, 3 zeros e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uns. Então, é melhor resolver ele por max termos do que por min termos. Tá? Por max termos ele fica menor, porque ele tem mais zeros do que 1. Isso foi o segmento 1. Então, o segmento 1 já está resolvido. Segmento 2, vamos ver aqui. Segmento 2... ele é verdadeiro para o zero, é só olhar ali, ele é para o zero ele é verdadeiro, para o 1 ele é falso, para o 2 ele é falso, opa, estou fazendo ao contrário aqui, esse segmento aqui para o zero é verdadeiro, tem que fazer com cuidado, tá? Para o 1 ele é falso, para o 2 ele é falso, para o 3 ele é falso, para o 4 ele é verdadeiro, para o 5 ele é verdadeiro, para o 6 verdadeiro, para o 7 ele é falso, para o 8 é verdadeiro e para o 9 é verdadeiro. Para o 10 em diante não interessa, pode ser 0, pode ser 1. Eu não quero, não me interessa o que vai aparecer, porque essas entradas aqui não estão cobertas pela minha tabela verdade. Tá? Então, aqui eu tive 1, 2, 3, 4, 5, 6 uns e 1, 2, 3, 4 zeros. Ainda está melhor fazer por max termos do que por min termos. Esse foi o segmento 2. O segmento 3, ele vale para o 0. Ele é válido para o 0. Ele é válido
Para o 1, não. Para o 2, ele é válido. Para o 3, ele é válido. E para o 4, não. Então, estou preenchendo aqui. Para o 4, ele não é válido. Para o 5, é válido. Para o 6, é válido. E para o 5, 6 e 7, 8 é válido. E 9 é válido. Então, ele é válido para quase todo mundo, tá? Ele não é válido para o 1, tá? Para o 2 é válido, para o 3 é válido e para o 4. Não é válido para o 1 e para o 4. Novamente, parece mais jogo trabalhar com max termo do que trabalhar com min termo aqui. Pode fazer mapa de Carnot? Pode fazer mapa de Carnot, tá? Mas pode fazer o circuito direto. Vamos fazer o circuitinho direto aí que sai mais rapidinho. Para o segmento 4, vamos ver quem que é o segmento 4. Ele é válido para o 1, ele é válido para o 2, ele é válido 0, 1, 2, 3 e 4. Ele é válido 0, 1, 2, 3 e 4. Ele é válido. Para o 5, ele não é válido. Para o 6, ele não é válido. Para o 7, para o 8, é válido. E para o 9, é válido. Tá? Beleza. Então, estamos preenchendo aqui. Aqui é don't care, aqui não interessa. Pode ser 0, pode ser 1. O que for mais conveniente para mim. Tá? O que for mais conveniente para mim, eu ponho aqui. O segmento 5. Para o 0, ele é válido. Para o 1, ele não é válido. Para o 1, ele não é válido. Para o 2, é válido. Para o 3, não é válido. Para o 0, para o 1, para o 2, para o 3. Para o 4, não é válido. Para o 5, não é válido. Para o 6, é válido. Para o 7, não é válido. Para o 8, é válido. Para o 9, não é válido. Tá? Então, legal. Daqui para frente, não me interessa. Não estou interessado, é don't care. Aqui para frente esse circuito não me interessa. Já estou no segmento 5. Vamos para o segmento 6. Segmento 6, vamos lá. Segmento 6, eu vou ter o 0, ok. Vou ter o 1, não ok. O 2 e o 3, ok. 2 e o 3, ok. O 4, não, ok. 4, não, ok. O 5, o 6, ok. O 5 e o 6, ok. O 7, não, ok. O 8 é sempre ok. O 9, ok. Ok. Então, estão aqui os 7 segmentos. Daqui para frente não me interessa mais. Pode aparecer o que for mais conveniente. O segmento 7. Quem que é o segmento 7? Esse aqui. Ele é válido para o 0, para o 1, para o 2, não. Válido para o 0, para o 1, para o 2, não. Depois ele é válido para o 3, para o 4 e para o 5. Para o 3, para o 4 e para o 5. Para o 3, para o 4 e para o 5. Para o 6, para o 7, para o 6, para o 7, para o 8 e para o 9. Então, esse aqui tem um monte de 1. Esse segmento aqui só não é válido para o 2, ok? E, não, para o 0 ele é válido também. Opa, um errinho aqui, para o 0 ele é válido também. Tá? Então, o 0, estou trabalhando com esse segmento aqui. Então, o 0, ó, ele vai ter todos os segmentos menos o primeiro. O 8, que está aqui, 8, 9, 10, 9, o 8. 0, o M8 está aqui. Ele tem todos os segmentos ativados. O 9 tem todos os segmentos ativados, menos 1. Tá? O 7, o 7. O que menos tem segmento é o 1, ó. 1 é. Só tem dois segmentos ativados, o 4 e o 7. Eu acho que está certo. Se tiver algum errinho, vai acabar aparecendo. Mas a gente monta o nosso sisteminha
Legal, essa é a tabela verdade para o display de 7 segmentos com número binário entre 0 e 9. Entre 0 e 9. Beleza, agora é só montar o circuito. Tá? Então, vou colocar aqui o nosso circuito. Vou pegar aqui o nosso circuito. E vamos montar. Ou a gente monta com mintermo ou com maxtermo. Vamos ver o que é mais conveniente. Aqui eu tenho 1, 2, 3. Aqui o segmento 1, 2, 3. Parece que o maxtermo é mais interessante. Tá? Então, o maxtermo, eu tenho que fazer uma soma de 4 elementos. Então, eu vou pegar isso aqui com 4 elementos. Não estou fazendo uma minimização por mapa de Carnot, poderia fazer. Aí eu tenho os meus elementos e vou ter os meus elementos negados. Então, deixa eu só dar uma organizada nisso aqui. Só deixa eu dar uma organizadinha nisso aqui. Para que ele dê uma estragadinha. Então, eu tenho o elemento e o elemento negado. Tá? Vou ter o elemento e o elemento negado. Deixa eu só pegar aqui os meus 4 elementos. Vou ter que espalhar eles um pouquinho aqui. Para ter um espacinho para o elemento negado, né? O elemento e o elemento negado. Aqui vai ser A1. Aqui vai ser. Deixa eu pegar o elemento, apontar para o sul. Colocar ele aqui do ladinho. Aqui vai ser o não A1. A1, não A1. E eu vou ter que repetir isso 4 vezes. Então, esse eu chamei de A0. Opa! Aqui A1, aqui A2, aqui A3, A1, A2 e A3. Então vamos lá. Vamos fazer o meu primeiro segmento. Meu primeiro segmento vai ficar aqui. Meu primeiro segmento vai ser o S1. Ele vale zero quando? A0 mais A1, o primeiro é o maxtermo zero aqui, ó. Ele vale zero aqui, no zero. A0 mais A1 mais A2 mais A3. Então vai ser A0 mais A1. Opa, só deixa eu botar aqui tudo zero para ficar o mesmo padrão, né? Mais A2. Opa. Fica mais. Melhor colocar assim. Aí fica mais claro o que que eu estou fazendo. Mais A1, mais A2 e mais A3. Então, nesse caso aqui, o segmento vale zero quando os quatro forem zeros. Então, só vai ser zero quando os quatro forem zeros. Ok, peguei o primeiro zero. E ele vai ser zero também. A0, A1, A2, não A3. Então, o primeiro segmento vai ser aqui. Eu vou ter que repetir. Isso aqui aqui embaixo, A0, A1, A2 e não A3, tá? Então, nesse caso aqui, A0, A1, A2, não A3 e no A0, não A1, não A2, não A3. Vou ter que repetir ele mais uma vez. A0. Segmento 1. Não A1, não A2, não A3. A0. Não A1. Não A2. Não A3. Terminei o primeiro segmento. Eram três zeros apenas. Vamos ver. Um zero. Dois zeros. Três zeros. Então, ele é zero nesses três pontos. Faço a soma, calculo aqui um e faço a soma o produto das somas, né? Fiz o produto das somas e aqui sai o meu primeiro segmento. Não requer prática, não requer habilidade.
Qualquer criança brinca, qualquer criança se diverte. Tá? Então, esse é o primeiro segmento. Quando que o primeiro segmento aqui, vamos pegar aqui o primeiro segmento. Tá aqui, o primeiro segmento está aqui. Em que números que ele vale verdadeiro? Ele vale verdadeiro no 000, não. 01, não. No 2, ele vale verdadeiro. No 3, ele vale verdadeiro. No 4, ele vale verdadeiro. No 5, eu estou testando se está certo. No 6, ele é verdadeiro. No 7, ele é falso. No 8, ele é verdadeiro. No 9, ele é verdadeiro e acabou. Então, ele funcionou direitinho. Então, fiz o meu circuitinho aqui. Tá? Fiz o meu circuitinho aqui. Ele só vai ser falso quando. Então, primeiro segmento está pronto. Vamos para o segundo segmento. Vocês já viram onde é que esse negócio vai acabar, né? Primeiro segmento está pronto. Vamos para o segundo dos 7 segmentos. Vamos ver se é melhor fazer por soma de produto ou por produto de somas. Se tiver mais zeros, vamos lá, segmento 2. Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 uns e tem 1, 2, 3 zeros. É isso mesmo. 1, opa, 2, 3, tem 4 zeros e 1, 2, 3, 4, 5, 6. Está compensando fazer com soma de produtos. Então vamos lá. Porque são quatro. Primeiro, podia fazer o mapa de Carnot, tal, mas não vou fazer mapa de Carnot. Vamos ver. Segundo segmento é no A0, A1, A2, não A3. Ele vale zero. A0, A1, A2, não A3. Então, nesse caso aqui, ele vale zero. Onde mais? A0, A1, não A2, A3. Aí eu repeti o processo e fazer A0, A1, não A2, A0, A1, ele vale 0. A0, A1, não A2, A3. Então nesse aqui ele vale 0 também. Onde mais que ele vale 0? A0, A1, não A2, não A3. A0, A1, não A2, não A3. Aqui podia até dar uma simplificadinha. Tá? A0, A1, não A2, não A3. E o anterior, A0, A1. Não A2, A3. Então aqui eu teria que ter ligado no A3. Tá? Aqui A0, A1, A2, A3. E aqui A0, A1, não A2, não A3. Esses dois circuitos vai dar zero, independente desse aqui ser 0 ou 1. Tá? Então poderia até dar uma simplificada, mas eu não vou simplificar. Vou deixar dessa maneira. E o último zero que eu tenho vai ser A0. Não há 1, não há 2, não há 3. Tá? O último vai ser. Vamos descendo aqui. Descendo um pouquinho. Vai ser A0. A1. Não há 1, não há 2, não há 3. A0. Não há 1, não há 2. Não há 3. Então, esse aqui, faço um end e tenho o segundo segmento. Deixa eu colocar aqui quatro entradas e vamos lá. Diversão garantida. Segundo segmento, terceiro segmento e quarto segmento. Estou fazendo aqui um display de 7 segmentos. Esse aqui é o terceiro segmento. Desculpa, esse aqui é o segundo segmento. Segundo segmento é, vamos colocar aqui, é este daqui. Quando que esse segmento é verdadeiro? No 0 ele é verdadeiro, no 1 é falso,
No 2 é falso, no 3 é falso, no 4 é verdadeiro, tá certo. No 5 é verdadeiro, no 6 é verdadeiro, no 7 é falso, no 8 é verdadeiro, no 9 é verdadeiro. Então ele funcionou. Segundo segmento está pronto. Então já fiz o primeiro segmento e já fiz o segundo segmento. Vamos estendendo essas linhas aqui e vamos fazer os 7 segmentos. Primeiro segmento está ok. Segundo segmento está ok. Agora vamos fazer o terceiro segmento. Minha ideia é que ele vai ficar talvez um pouquinho mais curto. Vamos ver o segmento 3. Ele tem um zero e dois zeros. Opa, ficou mais fácil. Um zero e dois zero. Então, onde é que ele é zero? A zero, a um, a dois. A zero, a um, a dois, não a três. Então, vamos lá. Ele vai ser a zero, a um, a dois, não a três. Então, nesse caso aqui, ele vale zero. Onde mais que ele vale zero? A 0, não a 1, a 2, a 3. Então vai ser 0 no a 0, não a 1, não a 1, a 2, a 3. Certinho aqui. Aí eu faço uma porta end com duas entradas e resolvo o meu problema aqui. Uma entrada. Duas entradas, já tenho meu terceiro segmento. Vamos testar esse terceiro segmento aqui. Vamos testar esse terceiro segmento. O terceiro segmento vai ser verdadeiro. O terceiro segmento é este daqui. Ele vai ser verdadeiro no zero. Ele vai ser falso no 1, tá certo? Ele vai ser verdadeiro no 2, tá aqui. No 3, no 4 ele é falso, no 5 é verdadeiro, no 6 é verdadeiro, no 7 é verdadeiro, no 8 é verdadeiro, no 9 é verdadeiro e acabou. Então tá aqui. Tá, então o primeiro, segundo, terceiro segmento está pronto. Vamos continuando. Vamos descendo aqui e vai verificando se está certo. Faz o segmento e verifica. Faz o segmento e verifica. Agora eu vou receber o número binário e vou jogar ele no display de 7 segmentos. Vai ficar bem chique. Já fiz. Primeiro segmento, tá ok. Segundo segmento, tá ok. Terceiro segmento, tá ok. Agora eu vou fazer o quarto segmento. Vamos ver. Então, segmento 1, 2, 3, 4. Agora é o segmento 4. O segmento é 4, só tem dois zeros aqui. Legal, então ele vai ser também vai ser um mais simples de fazer, que ele só vai ter dois zeros. Deixa eu salvar. Salvar sempre é bom, né? 8, 3, ok. Então estou fazendo aqui o próximo segmento, fazendo meu circuitinho. Podia fazer cada detector de segmento fazendo um circuito, um subcircuito, tudo bem, mas aqui eu não estou me importando de colocar essas portas AND e essas portas OR. Então vamos lá. Esse aqui vai ser A0, não A1, A2, não A3. A0, não A1, A2, não A3. Ok. E o próximo 0, estou no segmento 4. Vai ser A0, não A1, não A2, A3. A0, não A1, não A2, A3. E aí terminou o quarto segmento. É um display de 7 segmentos que eu estou montando aqui. Deixa eu só apagar um pouquinho essas coisinhas que sobraram aqui. Tirar essa pontinha aqui. Isso, tem que ser cuidadoso, tá? Então, esse aqui é o quarto segmento. Vamos subir com ele para cá.
ali com ele para cá. Esse é o quarto segmento. Tá? O quarto segmento, vamos colocar aqui, é esse segmento aqui. Vamos ver quando que ele é verdadeiro. No 0 é verdadeiro, no 1 é verdadeiro, no 2 é verdadeiro, no 3 é verdadeiro, no 4 é verdadeiro, no 5 é falso, ok. No 6 era para ser falso, não é isso? 4, 5, 6. Opa, acho que tem uma coisinha errada aqui, no 6 era para dar falso. Deixa eu pegar aqui, eu estou no quarto, primeiro, segundo, quarto segmento. Onde que ele é falso? No 5 e no 6. O 6 é a 0, não a 1, não a 2, a 3. A 0, não a 1, esse é o 5, a 0, não a 1, não a 2. Então, que era para dar 0. A 0, não a 1, não a 2, a 3. Ah, tá. A 0, não a 1, não a 2, a 3. A 0, não a 1, não a 2, a 3. Se errar o circuito, ele não funciona. Agora está certo. Então, vamos rechecar rapidamente aqui. Esse segmento no 0 é verdadeiro, no 1 é verdadeiro, no 2 é verdadeiro, no 3 ele é verdadeiro, no 4... ele é verdadeiro, no 5, 4, 5, no 5 ele precisa ser falso, deu falso, tá certo, no 6 é falso, no 7 é verdadeiro, no 8 é verdadeiro, no 9 é verdadeiro e acabou. Então terminamos o quarto segmento, é um display de 7 segmentos, então vamos lá. Vamos continuar aqui. Então, quarto segmento já foi. Falta o 5, o 6 e o 7. Então já fomos aqui com 1, 2, 3, 4 segmentos. Tá, então já temos aqui os 4 segmentos. Falta segmento, alguns segmentos ainda estão faltando. Vamos para estender um pouquinho aqui a nossa linha. Vamos para o próximo. Segmento 1, 2, 3, 4, segmento 5. Esse segmento 5 tem um monte de uns. 1, 2, 3, 4. Ele tem mais uns do que... ele tem menos uns. Ele tem 4 uns. E tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 zeros. Então, esse é melhor fazer como soma dos produtos. Então, vou pegar aqui. AND. Colocar nesse AND. Estou fazendo por min termos agora. É o primeiro que deu vantagem para o min termos. Então, vai ter 4 entradas. E aonde que vale 1? Vale no não há, não... não há 0, não há 1, não há 2, não há 3. Ele vale 1. Tá? Então ele vale 1 no não há 0, não há 1, não há 2 e não há 3. Então nesse aqui ele vale 1. Então agora o raciocínio é ao contrário. Então no 0, 0, 0, 0, ele vale 1. Tá certo. Onde mais que ele vale 1? Ele vale 1... no não há 0, não há 1, há 2, não há 3. Então ele vale 1. Agora estou pegando os uns. Tá? Ele vale 1 no segmento 5 aqui. Não há 0, não há 1, há 2, não há 3. Não há 0, não há 1, há 2, não há 3. Tá? Então ele vale 1 nesse caso aqui, que é o 0, 0, 1, 0. Ou seja, ele vale 1 no 0, 0, 1, 0.
Vamos lá, tá certinho, passou um aqui. O próximo do S5, que vale 1, aí tem 0, ele vale 1 no 0, 1 é não a 0, a 1, a 2, não a 3. Ele vale 1 no. Deixa eu estender um pouquinho essas setinhas aqui. Opa, acho que eu fiz errado aqui. Deixa eu estender essas setinhas para cá. Estamos acabando, gente. Sei que é trabalhoso, mas o resultado final fica bem legal. Deixa eu estender essa daqui. Estamos aí quase terminando. Então, o próximo. Primeiro 1 já foi, segundo 1 já foi, é o terceiro 1 dos 5. Primeiro, segundo, terceiro. Não há 0, há 1, há 2, não há 3. Não há 0, há 1, há 2, não há 3. Esse aqui eu posso deletar essa pontinha aqui. Então, aonde que ele vale 0? No. Não há 0, no 0, 1, 1, 0. 0, 1, 1, 0. Então, nesse aqui, passou para cá como verdadeiro. E o último termo que ele vale 1, ele vale no 1, 0, 0, 0. 1, 0, 0, 0. Ou seja, há 1, não há 2, não, há 0, não há 1, não há 2, não há 3. Há 0. Então, a última vez que o S5 vale 1 vai ser no há 0, não há 1, não há 2, não há 3. Então, vai ser no. A zero, não há um, não há dois e não há três. Opa, só que deu errado essa ligação aqui. Ah, aqui não tem. Entendi. Então ele vai ser. O último 1 que ele tem, S5, o último 1, a 0, não a 1, não a 2, não a 3. A 0, não a 1, não a 2, não a 3. Vai ser aqui, a 0, não a 1, não a 2, a 3. Passou um para cá, e aí eu tenho que fazer um OU com quatro entradas. E fazer a soma dos produtos. Aqui. Vou juntando esses circuitinhos aqui. Fechou aqui, fechou aqui. E saiu aqui o segmento 5. Segmento 5. Tem um pouquinho mais de trabalho, porque era um que a gente não estava tão habituado a fazer, que era soma dos produtos, né? Mas o segmento 5 está aqui. O segmento 5 vai ter que ser verdadeiro. No 0, ok. No 1 é falso. No 2 é verdadeiro. No 3 é falso. No 4 é falso. No 5 é falso. Então, no 4, no 5 é falso. No 6. No 6 é verdadeiro. No 7 é falso, no 8 é verdadeiro, no 9 é falso. Então tá certinho, próximo segmento. Agora já foi o segmento 5, agora falta o segmento 6 e o segmento 7. Já foi 5, faltam só dois segmentinhos. Vai estendendo aqui. Tá bonito o circuito? Aí eu já não. Não sei dizer se ele está muito bonito, né? Mas tá funcional. O importante é que ele está funcionando. Segmento. Fiz o segmento 5. Vou fazer o segmento 6. Vamos ver se o segmento 6 tem mais 1 ou mais 0. 1, 0, 2 zeros, 3 zeros. Então ele compensa fazer como produto das somas. Então, deixa eu pegar esse carinha aqui. Ele vai ser
Vamos lá, segmento 6. Aonde que ele vale 0? No A0, A1, A2, não A3. Aonde que ele vale 0? No A0, A1, A2, não A3. Então, nesse caso aqui, ele vale 0. Vamos só confirmando aqui. A0, A1, A2, não A3. A0. Desculpa, não A0, não A1. Onde que ele vale 0? A0, A1, A2, não A3. A0. A0, A1, A2, não A3. Então, nesse caso aqui, ele vale 0. Ele vale 0, A0, A1, A2 e não A3. A0, A1, A2 e não A3. Aqui eu coloquei A0, A1, A2 e não A3. Então, se o A0 for 0, 0, 1. Então, nesse caso aqui, ele vale falso. Ele vale 0 nesse caso aqui. A0, A1. Tá. O próximo termo que ele vale 0. Ele vale 0. Bom, estamos terminando. Ele vale 0 aqui. No A0, não A1, A2, A3. Vamos repetir aqui. Aonde que ele vale 0? Ele vale 0, o segundo 0 do segmento 6. A0, não A1, A2, A3. A0, não A1, A2. A0, não A1, A2 e A3. Então, A0, não A1, A2 e A3. Então, nesse caso aqui, A0, não A1, A0, não A1, A2 e A3. Aqui eu liguei errado. Teria que ter ligado aqui. Isso. A0, não A1, A2 e A3. Então, nesse caso aqui ele vale 0. E o último 0 dele é no A0, não A1, não A2, não A3. E o último 0 dele vai ser no A0, A0, não A1, não A2 e não A3. A0 não. Então, quando vale A0, não A1, não A2 e não A3. Então, nesse caso aqui, ele vale 0. Aí eu faço um end, esse daqui, um end de 3, né? E tenho aqui o nosso sexto segmento. Aqui o sexto segmento está aqui. Nosso sexto segmento está chegando. Chegou o nosso sexto segmento. Nosso sexto segmento é esse daqui. E vamos ver onde que ele vale 0. O 0 entra, o 1 não entra, o 2 entra, o 3 ok, o 4 dá falso, o 5 dá verdadeiro, o 6 dá verdadeiro, 7 dá falso, 8 deu verdadeiro aqui, né? 8, 9 deu verdadeiro e acabou.
Opa, acabou mais um segmento. Vamos fazer os segmentos ficarem mais organizadinhos aqui um pouquinho. Então, esse aqui, ó, é o nosso primeiro segmento. Esse aqui é o nosso segundo segmento. Até puxar um pouquinho para cá. Que é o nosso segundo segmento. Passa a marca. Segundo segmento é este. Okay. O terceiro segmento. Puxar aqui. Puxar para cá. E aqui. Puxar para cá. Esse é o terceiro segmento. Ok. Este aqui é o quarto. Esse aqui posso deletar. Esse aqui é o quarto segmento. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Este aqui é o quinto segmento. Pode puxar ele para cá. Quinto segmento. Ok. Opa, puxei para cá. Errado. Deixa eu baixar um para cá. Agora vamos subir aqui. Quinto segmento. Ok. Sexto segmento. Sexto segmento está aqui. Falta o display de 7 segmentos, falta só o segmento 7. Então, sexto segmento está pronto. Ok. E agora vamos para o sétimo segmento. A gente verifica se tem mais zeros. A gente faz por max termos, se tiver mais uns, a gente faz por min termos. Eu não fiz redução, podia usar o mapa de Carnot e reduzir esse circuito. Estou colocando direto aqui, tá? Estou colocando diretão. Então, vamos lá agora para o segmento 7. Ele só tem um zero. O segmento 7 só tem um zero. Então, não precisa nem somar. Ele é zero no segmento 7, que no caso seria esse último aqui. Tá? Ele vai estar no 1, no 2 não, no 3 sim, no 4, no 5, no 6, no 7 e no 9. Ele só não está no 2, tá? Então vamos lá. Esse último vai ser mais fácil. Eu vou fazer, ver quando que ele vale 0. Ele vale 0 no A0. Não há 1, não há 2, não há 3. Ele é 0 no A0. Não há 1, não há 2, não há 3. Então, nesse caso aqui, ele é 0, tá? Ele é 0 no A0. Não há 1, não há... Aqui, né? A0. Ah, não, estou lendo errado. É o segmento 7. Aqui. A 0, a 1, não a 2, a 3. A 0. Opa, a 0. A 1, não a 2, a 3. Então,
ele já sobe aqui direto, que só tem um termo. Esse é o sétimo segmento. Opa! Sobe aqui. Esse é o sétimo segmento. Estou fazendo o display de 7 segmentos, dando um certo trabalhinho, e estou com 7 segmentos aqui. Tá? Esse display de 7 segmentos, eu podia colocar, se eu quisesse, né? Eu podia colocar ele aqui a 0, aqui a 1, aqui a 2 e aqui a 3, ok? E esses 7 segmentos poderiam ser 7 outputs. Então, poderia colocar aqui, tá? Como se fosse outputs. Está muito apertado, acho que está meio apertadinho para ser output aqui. Mas poderia colocar como output. Não vou colocar, vou ligar direto. Tá? Vou ligar direto aqui no display de 7 segmentos. Então, vamos lá. Segmento 1. Aqui. Segmento 2, aqui, segmento 3, aqui, e segmento 4, dá um espacinho que dá, segmento 4, aqui. Opa, deu conexões que não deveriam acontecer. Puxar isso aqui tudo um pouquinho mais para baixo. E segmento 4. Aqui. Ok. Segmento 5. Segmento 6. Ó, vou montando lá e já vai aparecendo. E segmento 7. Segmento 7. O último, não me interessa. Não quero saber desse segmento aqui. Eu quero saber só do 7. Então, número 0 apareceu lá como 0. Tá? O elemento, vamos mudando aqui. O 1 apareceu 1. O 2 apareceu 2. O 3, opa! O 3 estava quase certo. Vamos ver o 4, tá certo. O 5 tá certo. O 6 tá certo. O 7 tá certo. O 8 tá certo. E o 9 tá certo. Tá, estão todos certos. O único que deu errado foi o 3. Vamos ver por quê. Faltou um segmento. Faltou o segmento. Segmento. Um dos segmentos aqui deu errado, do 3. Eu acho que é o segmento... Deixa eu só lembrar aqui, que colocar um display de 7 segmentos. Colocar aqui, wireman, input in output. Colocar aqui um display de 7 segmentos aqui. Só para eu lembrar aqui. Qual é o segmento que está dando errado? Vou colocar uma fonte aqui, né? Vou colocar uma fontezinha. Deixa eu ver qual que é o segmento que deu problema aqui. Opa! Deixa eu rodar essa fonte aqui pro sul e vamos conectar essa fonte aqui no segmento. É. É o segmento 7. É o segmento 7. Deveria ter dado 1 aqui no segmento 7. É o último segmento. Era para ter dado 1. Deixa eu ver aqui. Ah, tá conectado errado. Tá conectado errado. Aqui. É que essa conexão, na verdade, é aqui. Agora o 3 está correto. Tá, tinha uma conexãozinha errada. Deixa eu salvar esse projeto. File.
Save, tá? Então, tá aqui o display de 7 segmentos pegando um número. Qualquer número entre 0 e 10, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora, depois disso aqui, acabou. Tá 9. O 10 aqui já não me interessa o que vai dar daqui para frente. Tá? Então, aqui eu posso mexer. Acima do 9, né? O 8, tudo bem. O 8 tem que dar 8. Acima do 9, eu deixei don't care. Então, não me importei se era verdadeiro ou falso. Tá? Podia aparecer ou não aparecer. Alguns aparecem, outros não aparecem. Mas aqui está o circuito, né, que converte um número binário de 4 bits num display de 7 segmentos. Só alegria, só alegria. Então vou interromper aqui.